O Botafogo está avançando na busca por reforços para essa temporada. E no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho de alguns reforços aí que o Botafogo pode negociar, pode fechar para essa temporada de 2022. Mas antes, faz o seguinte: deixa o teu like aqui no vídeo, que ajuda muito na divulgação do conteúdo. Façam que o YouTube pegue esse vídeo aqui e recomende para muito mais pessoas. E também façam que o YouTube te recomende muito mais vídeos como esse aqui: futebol, mercado da bola, mais vídeos do Botafogo, enfim. Então deixa teu like aqui no vídeo e vamos falar um pouquinho aí desses possíveis reforços do Botafogo. Bom, o Rafael teve a sua lesão aí confirmada, rompeu o tendão de Aquiles na perna esquerda no jogo contra o Boa Vista. Hoje o Botafogo confirmou a lesão. Não deu tempo de parada, mas essa lesão costuma levar ali em torno de 6 meses. Então o Rafael deve retornar no segundo semestre, no Campeonato Brasileiro. Talvez o Botafogo vá buscar um lateral direito, talvez não. Rafael é um dos principais jogadores, tecnicamente, desse time do Botafogo. Então vamos esperar aí para ver o que vai acontecer com a lateral direita do Botafogo no futuro. O certo é que o Rafael vai ficar um bom tempo aí parado. Quem está sendo especulado no Botafogo é o Vitor Bueno. Deixou o São Paulo, buscou sua rescisão. E na informação que a ESPN trouxe, eles trouxeram que o Botafogo, junto com o Grêmio e o Ceará, são os times que fizeram sondagem até agora para o Vitor Bueno, que é um bom jogador, é um meio-campista, que eu acho que agregaria um pouco mais de qualidade para o time do Botafogo. É um cara que pode jogar como meia centralizado, pode jogar pelos dois lados do campo e vai muito bem como um segundo atacante. Um cara atrás, centroavante, com liberdade para cair pelos lados do campo. Acho que seria um bom jogador para o Botafogo no Campeonato Brasileiro. Nível de qualidade muito interessante. Outro jogador aí no radar do Botafogo é o Marcelo Sarac, que seu último time foi o Red Bull Leipzig, né? O RB Leipzig, na verdade. A informação do Lancinet de que o jogador interessa ao Botafogo. Ele é uruguaio, com várias passagens pela seleção do Uruguai, ficou de fora da última lista, então voltar para o Brasil seria bom para o jogador para retornar à seleção uruguaia. Ele que joga como um lateral esquerdo, mas pode jogar como meia também, é um jogador ofensivo, foi revelado pelo Danúbio, passou pelo River, passou pelo Galatasaray e mais recentemente estava no Red Bull Leipzig. É um bom nome para lateral esquerda do Botafogo e é um jogador livre no mercado. Outro canhoto aí no radar do Botafogo é o Oscar Romero, né? O irmão do Ángel Romero, que passou aqui no Brasil pelo Corinthians. Os dois deixaram o São Lourenço, ficaram sem clubes. E a informação que saiu no torcedores.com, que anima, é que o Boca Juniors parece que desistiu da contratação. O Santos desistiu, o Boca desistiu e parece que o Botafogo continua negociando. O GE trouxe informação recentemente, ontem mesmo, sobre isso, que o Botafogo está negociando. Então pode o Botafogo ser o time aí mais perto, mais próximo de fechar com o Oscar Romero, que é um jogador talentoso, um jogador com qualidade, que quer estar na seleção do Paraguai, então precisa estar jogando. E no Botafogo ele pode ter esse espaço, seria um ganho de qualidade também para o Botafogo, um potencial muito interessante. O jogador tem, foi muito bem no Racing, seria um bom reforço para o longo da temporada. E por último, mas não menos interessante, um nome que o Botafogo talvez mais queira para essa temporada, que é do Elkson. E a informação recente que saiu no Lance é de que a proposta agradou. A proposta do Botafogo mais recente agradou, porém, avançar nas negociações está um pouco mais difícil, está um pouco congelado pela questão da transição aí para SAF, né? Isso bloqueia um pouco essas negociações. Então, eu acho que dá para rolar. Talvez um pouquinho de paciência de todo mundo, conversar bem, dá para fechar. E o Elkson, sim, seria um reforço que melhoraria o nível do elenco do Botafogo. E eu acho que todas as contratações vão mais ou menos nesse sentido, que é o que a gente vem falando aqui no canal. O que o Botafogo contratou até agora é insuficiente para uma Série A de Campeonato Brasileiro. Para dar um salto no que o Botafogo foi nesses últimos anos, as contratações até agora não empolgam. Faltam alguns nomes mais carimbados, mais prontos para assumir titularidade, para brigar por titularidade no Botafogo numa Série A de brasileiro, mais acostumados com esse nível de competição. E o Botafogo aparentemente se tocou disso e está indo nessa linha. Esses nomes que a gente trouxe aqui hoje são nomes mais ou menos desse nível, para melhorar esse elenco do Botafogo. Já teve informação também que o Botafogo deve buscar de 4 a 5 reforços
durante o Campeonato Carioca, né, para a disputa de fato mais do Campeonato Brasileiro e das outras competições como a Copa do Brasil. Então são boas contratações aí que o Botafogo está buscando no mercado e até agora preocupa. Até falei sobre isso num vídeo recente, vou deixar aqui na tela final. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, até o próximo, um salve e tchau, tchau.